Neste momento, ouviremos o hino nacional brasileiro, executado pela banda do seu adeus, na regência do Tenente Brandão. Oportunidade em que convidamos a todos a se posicionarem de pé. Estabelecimento de ensino em diversas áreas do conhecimento e, sobretudo, a participação efetiva da sociedade, engajada em torno da conscientização, do respeito e das degradações ambientais impostas pelo próprio homem ao longo da história das civilizações.